Minuto Touro de Ouro, com Pablo Spayer. Bom dia, Brasil e ouvintes da Jovem Pan. E na virada do trimestre, as bolsas amanhecem calmas, mundo afora, mas renovando recordes. Ontem, Nova York fechou em touro de ouro. Agora, as bolsas dos Estados Unidos estão todas zeradas. Lá na Europa, as bolsas, na média, estão subindo 0,4% e estão batendo touro de ouro recorde agora. Foi um trimestre positivo para as bolsas do mundo. A soma de todas as ações do planeta Terra virou o ano, né? Em janeiro, valendo 110 trilhões de dólares. Bateu o valor de 117 trilhões de dólares semana passada, touro de ouro, e vai virar o trimestre valendo 116 trilhões e 500 bilhões de dólares. A soma de todas as ações do mundo. Tá bom, 6% de alta. O triste é que o patinho feio do mundo é o Brasil. A bolsa brasileira caiu 4,5% nesse trimestre, com os receios de interferência política nas estatais espantando e azedando o humor dos investidores. O petróleo está subindo. Brent, referência para Petrobras, está 86 dólares e 70 centavos, com 0,7% de alta. Já o minério de ferro caiu 0,8% essa madrugada em Dalian, mas estava subindo um pouquinho em Singapura. O Bitcoin está 70.300 dólares agora. Quem está um pouco a risco hoje é o índice do dólar, o DXY, que deu um salto. Está com 0,3% de alta agora, 0,25%, depois que outro diretor do Banco Central dos Estados Unidos disse que não há pressa para iniciar o ciclo de corte de juros depois que a inflação frustrou. Hoje vai sair o PIB do quarto trimestre do ano passado, final dos Estados Unidos. Muito importante, mas os investidores estão ansiosos mesmo. É para o PCE, o principal índice de inflação nos Estados Unidos, para decidir os juros, que vai sair amanhã em pleno feriado. Depois vai ter uma coletiva do presidente do Banco Central dos Estados Unidos, o Mr. Jerome Powell. Então, esse final de semana pode ser longo. Aliás, hoje aqui no Brasil vai sair o RTI, o relatório trimestral da inflação, e depois vai ter a coletiva do presidente do Banco Central do Brasil, Roberto Campos Neto, que pode dar indicações sobre os próximos passos da nossa política monetária. E como é virada de mês, hoje tem a formação da Petax no dólar. Eu sou Pablo, bons negócios e um lindo feriado de Páscoa em família. Uai, Torinho! Uai, Torinho! Minuto Touro de Ouro, com Pablo Spayer.